vou ensinar como fazer slime. Você pega o bicarbonato. Gente, e essa aqui vai ser slime, ó. A gente fez uma pequenininha, mas a gente vai mostrar como fazer, viu? E aí, gente, agora a gente vai fazer slime. Primeiro você vai precisar de uma cola, menos cola de isopor, viu? Pode ser qualquer cola branca. Você vai pegar a cola, Despejar. Dentro de qualquer vaso que esteja tampa. Eu fiz uma gambiarra ali, mas... aqui tem uma aqui. Você pode escolher qualquer tinta de guache, qualquer tinta, qualquer cor. Guache, tinta normal. Você vai derramar um pouquinho. Como eu vou querer vermelha, tô esperando ela cair aqui um pouquinho, né? Caiu, mas eu vou fazer misturado. Vou botar um pouquinho de verde, gente. Ali tem um pontinho, vou botar um pouquinho só de verde pra ela não dar. Não tá caindo porque meu colega quase gastou inteira. Não fui eu, viu, gente? Vocês me desculpem, mas o verde não tá caindo. Vou botar mais um pouquinho de vermelho, né? Aqui. Cai. Caiu, gente. Ela vai ficar mais ou menos dessa cor aqui, ó. Um pouquinho rosada. A gente vai pegar uma colher, pequena ou grande, e vai começar a mexer. Vocês vão mexer, até ela ficar negociada. Depois você vai pegar um creme, qualquer creme. Eu não vou mostrar a marca que é. Entendeu, gente? Você vai pegar, vai jogar um pouquinho ali pra baixo. Você vai jogar só um pouquinho, olha. Filma aqui, por favor. Olha aqui. Ó. O creme tá acabando, né, gente? A gente consegue tirar um pouquinho. Ó, gente. Umas 3 gotinhas dessa. Como esse creme tá aqui, vou dar uma balançadinha pra baixo, entendeu? Aí, ó. Uma já foi. 2, 3. Você vai fechar seu creme. Vai pegar e vai mexer bem. Vai mexer bem aqui, ó. Tá muito boa, né? Ó, esse daqui... Ó, essa daqui você está vendo que é aguada. Não é cola, viu, gente? É a mistura que a gente fez com o Água- bicarbonato e água boricada. Vocês vão pegar um pouco de água boricada e vão botar, pode ser em qualquer recipiente. A gente botou nesse aqui pra gente que é mais fácil. Vocês vão botar um pouco de água boricada, mais ou menos um dedo, e mais ou menos metade dessa colherzinha aqui, ó, gente. Viu? Agora a gente vai ativar nosso slime. Gente, agora a gente vai aqui a misturinha que a gente fez aqui. A gente vai botar aqui agora, né? Bem, vocês vão botando em pouquinho, viu? Porque ela pode ficar dura. Ó, gente, ela já tá ativando, ó. Ó, gente. Olha. Que bom, né? Tá vendo? Depois que ele ativar, gente, eu vou fazer o clique. Vou mexer aqui mais um pouquinho. Agora você mexe bastante. Quando a slime estiver pronta, a gente volta. Gente, essa aqui é a slime, ó. Ficou muito boa. Ó. A gente fez em pouca quantidade porque nossa cola deu uma acabadinha, né? Que a gente fez ali uma slime pra mostrar. Mas a gente tá terminando ela de botar ela boa, que ela tá meio grudenta. Gente, se ela ficar muito grudenta na hora que você estiver amassando na mão, você pega um pouquinho mais de água boricada com bicarbonato que você já misturou e bota uma gotinha, entendeu, gente? Aí a gente, ó, tá Também quase boa. vocês podem fazer com espuma de barbear. É, vocês podem botar espuma de barbear, você bota cola, depois espuma, depois a tinta que você quiser, depois um pouquinho só de creme. Aí depois você adiciona e sua slime está pronta, ó. Ó, gente, se inscreva aí no canal, né? Pra ela ficar muito bom, ó.
meta de likes, 50 likes. Se vocês baterem 50 likes, a gente vai ver se a gente consegue comprar 10 tubinhos desse de cola. A gente vai fazer uma slime de quase 1 quilo, gente. Quantos? 900, menos de... gente, vai ser... São 90 gramas. Cada potinho desse. A gente vai ver se consegue comprar 10. A gente vai fazer um slime grande, entendeu, gente? Ó. Agora ele quer aqui fazer uns cliques com a slime. Ele vai fazer uns cliques aqui. E agora? Aí, galerinha. Agora a gente vai fazer um clique também aqui, pegando ela. Gente, agora ele vai fazer uns cliques. A gente tá meio fraco, porque tá sem espuma de barbear. Se você quiser botar algum glitter, alguma coisa, pode botar. A gente vai tentar fazer uma bolha aqui, entendeu, gente? Espere aí, fique olhando. Espera aí, gente. A gente tá aqui tentando. Ó, a gente tá ali, entendeu? Vamos tentar fazer uma bolha. A gente vai tentar fazer uma bolha. Vamos tentar, né? Pega aí. Bota isso na mesa. Solta na mesa. Solta. Solta. Gente, a gente vai tentar. Gente, não deu tanto certo, mas a slime tá muito boa, ó. Olha o barulhinho dela. Ó, ela tá muito boa. Gente, agora a gente vai finalizar o vídeo. Com um clique desse daqui. Entendeu, gente? A gente vai finalizar o vídeo. Falou. Valeu. É, nóis, cachorro.